Boulos chegou ao segundo turno em São Paulo com 1.080.735 votos, 17% do total. Uma grande vitória, foi o que disse a imprensa burguesa e a imprensa pequeno-burguesa, da esquerda pequeno-burguesa. Bom, não é a primeira vez que eu vejo o PSOL animado, né, com um candidato ou com uma vitória nas eleições. Não que eu tenha saudades da Heloísa Helena ou das inocentes falcatruas eleitorais nos centros acadêmicos e no DCE da USP. Mas é preciso destacar que não foi uma grande vitória. O PSOL não sai vitorioso. Elegeram apenas quatro prefeitos e se transformaram no partido, no 25º partido com mais prefeitos em escala nacional. 28 partidos elegeram prefeitos. Não é exatamente um feito para quem teve à disposição mais de 40 milhões e 600 mil reais do fundo eleitoral. Aí eles sobem de posição nesse ranking e se tornam o 15º partido com mais recursos. Bom, deixando de lado, né, o fato de que o PSOL vai governar 0,0002% da população do país em quatro cidades que estão longe de estarem aí no grupo dos 1.000 municípios mais populosos, né, precisamos tratar da chegada de Boulos ao segundo turno. Bom, foi uma espécie de profecia autorrealizável, né? Como a gente já tinha dito quando ele foi nomeado em julho, né, há algo de podre no reino do Largo da Batata. Bom, o nome da coligação do PSOL com o PCB e o P era Pra Virar o Jogo, né? E o próprio Boulos falou disso diversas vezes durante a campanha. Era o mote central da sua campanha: virar o jogo em São Paulo. Bom, virar o jogo tinha aí dois sentidos. Virar o jogo, tal como eles apresentavam, né, na luta política contra Bolsonaro, uma ilusão, né, já que ganhar as eleições em qualquer cidade do país, mesmo na capital paulista, a mais importante cidade do país, não significa, não representa muita coisa ou quase nada na luta contra Bolsonaro e a extrema-direita. Mas o virar o jogo também poderia dizer respeito à virada dos votos, né, daquele que chegou às eleições, nas pesquisas, do início da campanha eleitoral, de quinto a quarto lugar, passando a terceiro, tornando-se o candidato viável para o segundo turno. Talvez fosse disso que estivessem falando o tempo todo, né? Finalmente, virar o jogo significa tornar-se aí o candidato escolhido para ser derrotado pela máquina tucana e as demais forças reacionárias na capital paulista no próximo dia 29 de novembro. Bom, quando Boulos disse no início oficial da campanha eleitoral que eram os dias que iriam se passar os 50 dias mais importantes da vida dele, portanto, o dia 15 de novembro seria o dia mais importante, ficou claro, né, o porquê disso daí. Não se tratava, evidentemente, de cantar vitória antes da hora, né? Embora ele tenha todo o direito de sonhar, de ter o sonho da prefeitura própria, realizado, né, não é o que iria acontecer. Não seria eleito de jeito nenhum, né? Mas ele estava aí convicto, né, de que ele poderia mesmo ser aí o segundo colocado, chegar ao segundo turno. Bem, o que deu tanta convicção a ele e a todo o setor da esquerda, né, que fez dele aí o pequeno grande candidato, foi a imprensa capitalista, né, os órgãos de pesquisa e todos aqueles que elogiaram, né, sistematicamente a sua candidatura na imprensa capitalista, né, dizendo que ele, na verdade, né, dando a entender, na verdade, que ele já teria entrado grande na campanha. Foi o filho da Miriam Leitão, a apresentadora da Globo, né, Matheus Leitão, que escreveu na odiosa revista Veja, em 9 de outubro, 38 dias antes do pleito, das eleições, que Boulos seria o maior fenômeno eleitoral de 2020. Ele pôs um ponto de interrogação que é para
conseguir publicar a matéria. Ser tão taxativo em coisas como essa pode ser um pouco incômodo. Bom, por que Boulos chegou então ao segundo turno na mais importante cidade do país? Bom, a nossa imprensa, do Partido da Causa Operária, afirmou diversas vezes que as eleições de 2020 são uma etapa crucial na preparação de uma nova fraude eleitoral para 2022. Um elemento central dessa operação é justamente a conformação de uma frente ampla, isso é, uma frente golpista, que reúna direita e esquerda, burguesia e pequena burguesia, em prol do bem comum, derrotar o fascismo nas ruas, né? Nada mais nobre. Mas isso não pode ser feito com a participação de Lula, que recusou diversas vezes a ideia de que o PT se submetesse a outras forças políticas. De dentro e de fora do PSOL, ouviu-se sistematicamente: é preciso uma nova hegemonia na esquerda, ou seja, é preciso enterrar o PT. O postulante ao cargo de liderança da esquerda, naturalmente, é o PSOL, assim quer a imprensa capitalista. Os que estão dentro do partido, como o presidente Juliano Medeiros, já disseram isso daí. Não há possibilidade de frente de esquerda, de união em torno da defesa da candidatura e da candidatura de fato do ex-presidente Lula, como ele deixou claro no debate entre os presidentes dos partidos de esquerda que aconteceu em agosto desse ano. Ele disse que era preciso ver como é que iria se conformar depois dessas eleições aqui as forças, e que era preciso ter uma nova hegemonia, como dissemos aqui. Bom, a imprensa capitalista, né, foi unânime, e o algoz do Lula, né, o elemento que se tornou aí o ex-ministro do Bolsonaro e também pré-candidato de 2022, Sérgio Moro, né, foi taxativo ao fazer o balanço das eleições no último domingo. O PSOL tornou-se o partido de esquerda mais relevante, foi o que ele disse. Não é pouco para quem está aí como parte de todo um esquema da direita, da burguesia golpista, né, em que cumpriu um papel-chave ao conseguir arrastar Lula para o processo e condená-lo sem provas, virtualmente sem julgamento. Bom, uma semana antes do dia D de Boulos, a Folha de São Paulo colocava na boca do professor da Unicamp, Jorge Poli, a seguinte frase: Boulos é voz bem diferente dos candidatos treinados. Ele tinha dito que tinha a sensação de ouvir um futuro grande político nas diversas entrevistas dadas por Guilherme Boulos. Bom, nesse universo paralelo em que o Boulos é um grande político, né, um grande político é feito com entrevistas e discursos, né, como disse o próprio jornal, o próprio colunista do jornal, a dicção da sinceridade. E não por meio da construção de um partido, né, de uma luta política, da liderança, de greves ou da classe operária. O grande líder político, né, do futuro é como uma casa pré-fabricada. Paredes, laje, o teto vem prontos e, terminada a montagem, a burguesia entrega as chaves. Boulos, no entanto, não é proprietário, mas inquilino. Ele, que reinava apenas no Largo da Batata, né, é hoje apresentado, tendo isso no seu currículo como parte importante, inclusive o perdão, né, da burguesia em relação a mobilizações do MTST, né, e agora é apresentado como uma das maiores lideranças da esquerda brasileira, acredite se quiser. Com a ajuda da imprensa capitalista e daqueles que estão sempre dispostos, né, a mistificar os acontecimentos, ele e o PSOL foram elevados aí à oposição coerente aos governos do PT, defensor de uma frente única da esquerda contra Temer, campeão da luta pela liberdade de Lula. Teriam sido esses, né, os méritos, que ele de fato não tem, que teriam sido esses os méritos que ele de fato não tem, que teriam levado aí ao seu enorme apoio, à sua autoridade política, ou teria sido aí o medo de toda uma esquerda pequeno-burguesa que está desnorteada e confusa
diante da possível vitória da direita ou da extrema-direita nas eleições, que teria levado Boulos lá. Bom, a Rádio Jovem Pan, que é porta-voz da extrema-direita, foi taxativa. Boulos tira o lugar de Lula na liderança da esquerda. Daí a sua importância. O porta-voz da burguesia paulista, do estado de São Paulo, arrematou torcendo para que Lula declare apoio ao candidato do PSOL. Lula deve ter um papel coadjuvante na campanha de Boulos. Sempre que eles colocam o deve ter, né, como possibilidade, a gente tem que lê-lo como imperativo, né? Ele tem que ter um papel de coadjuvante. Senão, o jogo, né, fica melado e o Boulos acaba queimando aí o seu cartaz, né? Em outras palavras, Boulos é grande, Lula está enterrado e concedeu a derrota. No caminho até 2022, os promotores da Frente Ampla conseguiram colocar à sua disposição um líder, né? Um Lula fajuto, com um currículo de grande líder e até uma barba e um jeitinho de falar forçado. Bom, estão todos com Boulos no meio da esquerda? As urnas de São Paulo mostraram, e eu estou falando das urnas e não dos votos, já que não se sabe exatamente o que acontece com os votos, uma vez que as pessoas digitam lá na maquininha. Mostraram então que o Boulos foi o escolhido. De fato, né, ele é a melhor opção para figurar como ala esquerda da Frente Ampla. É melhor que a Manuela Dávila, que, apesar de ser mulher, né, e ter 15 anos aí de carreira parlamentar, como vereadora, deputada estadual e federal, queimou o filme realmente, cumprindo a função de vice do Haddad nas eleições de 2018. Né? Se a Frente Ampla precisa, né, dar certo, ela tem que fazer com uma nova hegemonia na esquerda, tem que ser uma esquerda renovada. Né? Não vai ser com um aliado de longa data do PT, como o PCdoB, de Manuela Dávila, que a Frente Ampla vai vingar. O dissidente do PSOL oferece, né, algo mais, oferece aí um caminho, né, uma camisa limpa para a direita utilizar. Bom, o efeito da vitória do Boulos, né, de ter chegado ao segundo turno, seria um segundo lugar vitorioso, foi imediato. No dia seguinte, espontaneamente ou sob pressão, setores inteiros da esquerda pequena burguesa, inclusive os que se dizem trotskistas e revolucionários, com destaque para o eleitorado e a maior parte da cúpula petista, aderiram à campanha pelo voto em Boulos no segundo turno. É o que alguns chamam de frente de esquerda, uma frente de esquerda que vai levar à Frente Ampla. Bom, com isso a burguesia conseguiu testar uma peça importantíssima do seu jogo para 2022. Se foi possível, né, atrelar toda a esquerda pequena burguesa, todo um setor da pequena burguesia, a Boulos nesse ano, então eles terão grandes chances de sucesso de, sem o Lula na disputa, manter esse setor da população agarrado ao candidato do PSOL no primeiro turno de 2022. E diante da mais que previsível derrota do PSOL nessas eleições presidenciais, vão conseguir forçar, né, que todos deem as mãos em uma grande ciranda em torno do candidato do Centrão, quem quer que seja ele, que vai colocar uma vez mais a direita tradicional no poder. Para isso, a vitória de Boulos foi essencial. Para impedir que isso aconteça, a luta pelo fora Bolsonaro e em defesa da candidatura do ex-presidente Lula, por uma mobilização ampla da população na luta contra a direita, contra a extrema-direita e todos os golpistas, é mais que necessário. Isso aí, os colunistas da Causa Operária TV estão no ar de segunda a sexta, sempre ao meio-dia.